Now, the Assembly will hear an address by His Excellency Jose Maria Pereira Neves, President of the Republic of Capo Verde. I request protocol to escort His Excellency. On behalf of the General Assembly, I have the honor to welcome His Excellency Jose Maria Pereira Neves, President of the Republic of Capo Verde, and to invite him to address the Assembly. Excelências, senhoras e senhores chefes de Estado e de Governo, senhor Presidente da Assembleia Geral, senhor Secretário-Geral, senhoras e senhores delegadas e delegados, minhas senhoras e meus senhores. Cabo Verde compreende os habitantes que se espalham por entre as dez ilhas do seu território nacional. Localizado no Atlântico Médio, ao largo da costa ocidental africana, e uma imensa diáspora, a nossa 11 ilha, residente nos quatro cantos do mundo. Presidente da República e mais alto representante dessa nação global, tenho o enorme privilégio de cumprimentar todos os presentes. E da tribuna desta augusta Assembleia, entregar as mantenhas, saudações na língua materna de Cabo Verde, que os Cabo-Verdeanos endereçam aos povos de todo o mundo, aqui representados pelos seus mais altos dignatários, augurando os melhores votos de prosperidade e de felicidade partilhados por todos. Aguardamos com esperança a realização da Cimeira do Futuro em 2023, tal como previsto na proposta do Secretário-Geral de a nossa agenda comum, para que, efetivamente, ajude a forjar um novo consenso global sobre como deve ser o nosso futuro e o que podemos fazer hoje para assegurá-lo. Com essa perspectiva, Cabo Verde reitera perante esta assembleia o seu firme propósito de continuar a ser um membro ativo e útil do sistema das Nações Unidas, agindo e articulando a sua ação em quatro grandes frentes, indo do particular ao geral: assumir plenamente a sua responsabilidade no quadro da governança nacional, Valorizar a sua especificidade e crescer a partir da sua condição de pequeno Estado insular em desenvolvimento, ser um porta-voz no quadro da diversidade e dos desígnios da África, o continente ao qual pertence, e, enfim, continuar a ser um champion do multilateralismo para o avanço das causas para o avanço das causas de progresso e bem-estar da humanidade. Na sua caminhada, os pequenos estados insulares em desenvolvimento enfrentam limitações estruturais, como o afastamento e isolamento geográficos, a pequena dimensão económica, a dependência de importações e custos elevados, por um lado, e de exportações de serviços concentrados setorialmente, por outro, que os expõem, com maior frequência e intensidade, e que os tornam vulneráveis aos impactos de choques externos, climáticos, econômicos ou de outra natureza, como pandemias e conflitos geopolíticos. O meu país, Cabo Verde, por exemplo, nos últimos 15 anos, entre 2007 e 2022, sofreu o impacto econômico e social de múltiplas crises. A crise económica e financeira de 2007-2008, no preciso momento da nossa graduação do grupo dos PMA, a pandemia da Covid-19, que provocou uma recessão em 2020 de 14,6%, o processo inflacionista em curso, assim como nos últimos cinco anos, uma das maiores e mais graves secas da sua história recente. Mas, como os demais pequenos Estados insulares em desenvolvimento, Cabo Verde tem a ambição de se tornar num pequeno Estado insular desenvolvido. Para que isso aconteça, terá que progressivamente superar as suas vulnerabilidades e aumentar as suas resiliências, sendo para tanto imperativo poder contar com a solidariedade externa em matéria de financiamento. E endevidamente sustentáveis, sempre num processo e numa lógica de diminuição paulatina da necessidade de apoio externo. Não sendo nova esta narrativa. É, porém urgente que possa ser implementada, pois que há menos de oito anos da meta da Agenda 2030 todos os ponteiros mostram que os indicadores não estão no ritmo desejável para a realização, nessa data, dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Ela é também premente, porque, a menos de dois anos da realização, em 2024, da quarta Conferência dos Pequenos Estados Insulares em Desenvolvimento, é de todo legítimo e expectável que esta possa tomar uma decisão transformadora. Sobre os melhores indicadores de avaliação e sobre as modalidades de políticas que melhor apoiarão os pequenos estados insulares em desenvolvimento a cumprir as metas do Samoa pathway Cabo Verde já apresentou a sua candidatura para acolher em 2023 a reunião preparatória da região dos pequenos estados insulares dos oceanos Atlântico e Índico. E do sul do Mar da China, a que pertence, assim como está preparado para acompanhar e apoiar todo o processo até a conclusão da Conferência Geral em 2024. É, pois, nesse contexto de emergência que saudamos a recomendação do Secretário-Geral e a decisão do Presidente da Assembleia Geral em instituir um painel de peritos de alto nível das Nações Unidas. Para conduzir os trabalhos, incluindo a finalização e uso de um índice multidimensional de vulnerabilidade, e auguramos uma conclusão satisfatória dos trabalhos desse painel e, sobretudo, que a Assembleia Geral possa adotar a sua proposta de índice multidimensional de vulnerabilidade e que este seja aceito e utilizado de forma consensual. Tanto dentro como fora das Nações Unidas. Afinal, nós, os pequenos Estados insulares em desenvolvimento, queremos também libertar-nos da dependência do apoio externo, que passará necessariamente pela redução das nossas vulnerabilidades, ao mesmo tempo que estamos conscientes do dever de fazer o nosso trabalho de casa, de ser competitivos e resilientes e de conseguir. Um crescimento inclusivo e ambientalmente sustentável. Desde 2015, o património cultural e natural, material e imaterial de África, tem sido celebrado em todo o mundo para conscientizar e sensibilizar sobre a importância da sua preservação. Foi assim que a União Africana propôs como tema para o ano. 2021, artes, cultura e património, alavanca para construir a África que queremos. Porém, neste domínio, continuam a existir preocupações quanto às urgências e às medidas a serem tomadas. Enquanto Presidente da República, proponho-me, contando com os meus pares africanos, investir na preservação do património natural e cultural de toda a África e refletir sobre como promover a justiça climática e a equidade em África e para a África. Trata-se de procurar chegar a um consenso sobre uma noção mais flexível e menos abstrata de equidade climática, que coloca no centro do debate público e global as responsabilidades comuns, mas diferenciadas e criar uma plataforma comum para a África com vista à transferência de responsabilidades numa base intergeracional. Nesta oportunidade, não posso deixar de referir-me ao movimento mundial de candidatura da criolização e das culturas criolas a património mundial, pelo qual aceitei ser padrinho e porta-voz não fosse Cabo Verde a primeira sociedade crioula do mundo. Esta é uma iniciativa liderada pela sociedade civil que pretende que os países crioulos possam se posicionar a uma só voz sobre o seu patrimônio imaterial, promovendo a paz, a amizade entre os povos e a cooperação para o desenvolvimento, com base nos valores que a criolização trouxe para que, para a civilização. Um novo ethos assente na tolerância, na diversidade e na fusão de culturas. Assim, apelamos a um forte apoio e engajamento político de personalidades de países crioulos e dos respectivos chefes de estado. A adoção da agenda 2030 e dos seus objetivos de desenvolvimento sustentável. Foi um momento alto do multilateralismo, sendo que a sua implementação e realização progressivas deveriam continuar a beneficiar do impulso de um multilateralismo cada vez mais renovado, revigorado e ancorado no sistema das Nações Unidas. Tal não tem acontecido, ao nível desejado, nas várias frentes onde, infelizmente, permanecem desafios globais, ao mesmo tempo que têm surgido crises que se têm constituído em autênticos obstáculos ao progresso, pondo em perigo o almejado revigoramento do multilateralismo adaptado e preparado para lidar com a dimensão. E complexidade dos novos desafios. Nesse contexto, Cabo Verde defende um multilateralismo efetivo, inclusivo, preventivo, dissuasivo e cooperativo, que possa estabelecer um novo acordo global entre Estados, assim como uma nova governança global do sistema internacional. Um multilateralismo que apela a menos confrontação entre blocos e a mais cooperação entre Estados-membros na construção e na entrega de bens públicos globais para todos, quais sejam a paz e segurança, os direitos humanos e o desenvolvimento sustentável. Enfim, o multilateralismo útil. Proporcionador de um contexto internacional apaziguado que abra as portas para países como Cabo Verde, a mais financiamento externo e a mais e melhor integração nas cadeias de valores regionais e mundiais. Para terminar, auguro frutíferas deliberações durante a 77 Sessão da Assembleia Geral e que os resultados das mesmas possam pavimentar o caminho e preparar as cimeiras do futuro e dos pequenos estados insulares em desenvolvimento em 2023 e 2024. O futuro reside em cada dia que temos à nossa frente, mas também nas soluções que tomamos e que tornamos possíveis em cada um desses dias bem ajam as nações unidas e muito obrigado on behalf of the assembly i wish to thank the president of the republic of capo verde for the statement just made and i request protocol to escort his excellency the assembly will hear now an address by his majesty.